Eu vim saber da minha sexualidade bem mais tarde, já, né? Eu tinha uns 19, 20 anos, assim. Eu cheguei a namorar com meninas. Mas eu sempre soube, desde sempre, de alguma forma, que eu gostava de homens. Na adolescência, é, que é a fase que tá todo mundo se descobrindo e ficando com pessoas e tudo mais. Eu meio que me forçava a ficar com mulheres, sabe? Mesmo sem saber que minha vontade talvez fosse ficar com homens. Mas eu me forçava, porque estava todo mundo, todos os meninos estavam se interessando pelas meninas e as meninas se interessando pelos meninos. E assim, o meu primeiro ímpeto era tentar gostar de uma menina. Quando eu entrei na faculdade, é... eu comecei a me sentir um pouco mais livre. Acho que você sente a... aquele. passeio de fase, né? Então assim. É, já começa a dar conta de mim mesmo você já está trabalhando então assim você começa a se sentir um pouco mais livre só que eu ainda não tinha muita coragem assim de chegar em alguém e falar assim né ou então olha eu acho que eu sou gay então o que que eu fiz recorri à internet salas de, pá de papo é, de putaria mesmo porque enfim era onde você é onde ali tá tudo escancarado né então você não se sente coagido de, de qualquer coisa né e aí, eu conheci um menino na internet e com ele eu tive coragem de me abrir, assim, sabe? Falar assim, cara, eu realmente acho que eu. Acho não. Eu tenho certeza que eu... que eu tenho interesses por homens, sabe? Não por mulheres. Eu cheguei a marcar três vezes de encontrar com ele e na última hora desmarcava porque eu falava assim: meu, na hora que eu encontrar com ele, aconteça o que acontecer, eu tô tornando aquilo real, né? Eu tô verbalizando para alguém que eu sou gay, que eu gosto de homens. E isso durou, como eu falei, sei lá, uns 10 meses, talvez até um ano, a gente ali conversando. Depois disso a gente acabou meio que se distanciando, assim, acho que ele desistiu né, de, de, de tentar me tirar uh, do armário. Mas foi muito importante porque a partir disso eu consegui falar assim: não, acho que é a hora de começar a, a, a falar para as pessoas, porque eu queria muito contar para minha mãe. Quando eu contasse para minha mãe, eu sabia que eu ia estar definitivamente para fora do armário, sabe? Mas para falar com ela, assim, eu precisava me, me preparar ainda mais, né? Não era contar para uma pessoa e, e, e sair contando pra ela já. né? Então, assim, aí eu comecei a contar para outros amigos mais próximos. Até que eu contei pro Thiago, hoje meu marido, na época só amigo de faculdade também. É, e quando eu contei pro Thiago, eu sei lá. De alguma forma eu me senti, eu falei assim meu, é o momento de eu contar para minha mãe, sabe? Eu preciso contar para minha mãe para que, é, para que eu me sinta eu mesmo. Eu acordei um belo dia e falei assim, cara, hoje eu vou trabalhar. Quando eu voltar, eu vou dar um jeito de conversar com a minha mãe. Aí quando depois que a gente jantou, eu falei pra minha mãe, mãe, vem aqui no meu quarto um pouquinho, deixa eu te falar um negócio. E eu ali me preparando, né? Ali para mim era como se fosse o tribunal do júri, sabe? Não era, não era uma conversa qualquer. Quando ela entrou no quarto, eu falei: Então, mãe, eu queria contar uma coisa para você. Ela falou: Nossa, claro, pode contar. Aí, ao invés de eu começar assim, na lata já, eu comecei: Você nunca, nunca percebeu nada de diferente em mim em relação às outras pessoas, aos outros meninos, não sei o que? Ela: não, não, nunca percebi nada, não sei o que e tal. E aí eu já lancei para ela: Falei assim, então, eu sou gay e tô namorando. Aí ela se assustou um pouco, assim, e eu falei assim: é, mãe, eu sou assim. Eu até imaginava que depois que eu falasse isso para você, você é, trouxesse algumas lembranças à tona pra, pra entender, para me dizer assim: ah, filho, ok, eu já, eu já sabia, mas assim também não a culpa por isso, né? Enfim, que a conversa com a minha mãe fluiu, só que foi praticamente um monólogo. Ela não, ela não falava muita coisa. E aí no final eu já tava ficando ansioso, eu queria que ela falasse alguma coisa, sabe? Me aprova, me reprova, fala alguma coisa, briga comigo, ou diz que tá tudo bem, não sei o quê. Quando eu terminei ela falou assim: "Tá bom, Dan, tô indo dormir então". E eu falei assim: "Nossa, tá bom, vai. Acho que eu já falei demais. Vamos, vamos deixar ela digerir isso aí, né?". E para minha surpresa, no dia seguinte eu chego no trabalho, ainda pensando naquela conversa que eu tive, né? Abro o meu e-mail pessoal, tem um e-mail lá da minha mãe sem assunto, só escrito assim. Eu lembro até hoje exatamente da frase: "Dan, não pense você que não estou dando atenção para as questões da sua vida. Só quero me transformar numa leoa para te defender a qualquer custo de qualquer coisa que venha acontecer com você. Te amo. Enfim, essas declarações de mãe, né? Quando eu fui falar para minha mãe, né, depois de todo esse processo de amigos e você se empoderar internamente também. Eu? Sim, fiquei meu muito ansioso, muito, porque cara, você quer contar aquilo, mas assim, na verdade você quer só contar e ser aprovado, sabe, ser acolhido não necessariamente é isso que vai acontecer, né? As, as pessoas têm as reações mais diversas possíveis, né? Eu tive a sorte de até hoje sempre ter reações positivas. Mas assim, ao longo dos próximos dias, por exemplo, depois que eu contei para minha mãe, ainda era um assunto sensível, sabe? Eu não sabia exatamente até onde ir. Então, assim, eu arriscava pouco, mas a minha mãe sabe a que é. Ela sempre me perguntava: Ah, e aí, onde você tava? Você saiu com, com, com o Thiago? Ah, e aí, você saiu com seus amigos? Como é, como é que tá o namoro? Né? ela sempre me perguntou assim isso me trouxe um pouco de alívio Então assim, é, se vocês me perguntarem se foi difícil foi difícil cara sair do armário nunca é muito fácil porque a, a sociedade, o nosso modelo de sociedade não ajuda né, você sair do armário mas assim eu tive o respaldo de muitas pessoas que me ajudaram. Agradeço por ter tido pessoas que, que me acolheram, sabia as pessoas que eu gostaria que me acolhessem me acolheram. A gente precisa funcionar enquanto sociedade, né? É, é, esse é o grande X da questão. E funcionar enquanto sociedade é respeitar a, a vontade individual e a liberdade individual de, de cada um, né? Seja a pessoa o que ela for.